Oi, pessoal, eu sou a Drica e nesse episódio de Drica na Cozinha a gente vai fazer galinhada. Essa é uma receita tradicional, receita da minha avó. Eu tenho aqui duas panelas com óleo esquentando e também aqui arroz, claro, que a gente vai precisar para galinhada, caldo de frango, que é aquele caldo de frango que a gente fez junto aqui no canal, aquele bem moreninho que eu falei para vocês que a gente ia guardar para galinhada. E aqui eu tenho frango caipira e frango de granja. E por que que eu tenho isso? Porque lembra quando eu mostrei para vocês do frango caipira que ele é bem mais magrinho? E olha só, vamos comparar uma coxa de um frango caipira com o tamanho de uma coxa de frango de granja. Esse aqui tem muito mais carne, gente. É tipo infinitamente mais carne do que esse, mas esse tem infinitamente mais sabor do que esse. Então eu vou misturar os dois, assim a gente vai ter carne e sabor ao mesmo tempo. Nesse frango caipira, eu dei uma ferventada nele, na panela de pressão, 5 minutos na panela de pressão, só para ele cozinhar um pouquinho e ficar um pouquinho mais mole, porque como eu falei para vocês, ele não faz muito exercício, então a carne dele acaba ficando um pouquinho durinha. Além disso, a gente vai precisar também de três cebolas raladas. Primeiro passo, eu vou temperar esse frango. Vou ralar aqui essa cebola. E aí eu vou colocar o sal aqui na cebola. Aqui eu tenho aproximadamente 1 quilo de frango. E para 1 quilo de frango eu vou precisar mais ou menos de uma colher de sopa de sal. Então eu vou colocar aqui o sal na cebola. E agora eu vou começar a trazer o frango aqui e ir envolvendo ele nessa mistura aqui de cebola com sal. E é assim que eu vou temperar, fazer com que o tempero entre mais rápido. Não se preocupa tanto em acertar a quantidade de sal agora, porque você pode ajustar depois. É uma galinhada. É um arroz que você vai experimentar o arroz. Eu estou usando aqui 1 litro de óleo que eu dividi nas duas panelinhas. E o motivo pelo qual eu estou fazendo em duas panelinhas é porque, se eu fizer num panelão, 1 litro de óleo não vai ser suficiente. E eu, sinceramente, não estou a fim de ficar gastando muito óleo para depois sobrar. Tem muita gente que diz que você deve fritar o frango na mesma panela que você vai fazer a galinhada. Minha avó não fazia assim, porque ela tinha essa mesma questão aqui que eu. Então, fazer igualzinho ela fazia. E aí, gente, agora o frango está temperado, eu vou fritar. E a gente tem que ir colocando o quê? Uns 2 pedaços de cada vez. E uma dúvida, gente, que eu também tinha, é se a gente pode usar tempero da Drica ao invés dessa cebola ralada. Eu fiz o teste e, gente, na verdade, não. Porque o que acontece? Eu estou usando a cebola ralada para fritar aqui junto com o frango. E ela raladinha assim, ela demora o tempo exato, mesmo tempo que o frango demora para ficar dourado, ela demora para caramelizar. E esse sabor de cebola caramelizada só vem dessa forma. Se eu estiver usando tempero da Drica, a cebola vai estar muito triturada e aí não vai rolar. Ela acaba trazendo um sabor de queimado ao invés desse sabor maravilhoso de cebola caramelizada. Eu já vou deixar aqui a panela que eu separei para fazer a galinhada. E eu tenho aqui um escorredor que eu vou drenando o óleo, o excesso de óleo, justamente aqui, quando eu for tirando os frangos daqui. Demora pra caramba, gente, ó. Vai demorar. Vou fritar esse frango até ele ficar bem dourado, todo mundo ficar dourado. Demora, vai aí quase 1 hora. Quando sua casa começa a cheirar igual casa de vó, pode dar uma olhada que provavelmente seu frango já tá bem douradinho. E olha só. Gente. Vou deixar ele escorrer aqui um pouquinho. E passar pra cá. Eu tenho que garantir que todos os pedaços de frango estejam douradinhos exatamente igual aquele, tá, gente? Então, tenha paciência, calma e vai. Pode deixar o fogo bem alto. Se abaixar o fogo, vai demorar mais ainda. E aí, agora eu tenho aqui todos os meus pedaços de frango bem douradinhos. Gente, eu mudei de fogão, vim para um fogão industrial aqui, porque esse tamanho de panela, aquele pequenininho lá não ia dar conta. Então, eu vou tirar os pedaços de frango daqui, eles já esperei eles esfriarem um pouquinho. E eu vou tentar deixar aqui no fundo só a cebola. E agora aqui, gente, ó, eu tenho só aquela cebola maravilhosa que eu falei para vocês e um pouquinho do óleo que escorreu deles. Então, assim, esse óleo é maravilhoso, tem um monte de sabor. Eu vou colocar essa cebola aqui dentro. A gente vai esquentar esse óleo e já vai trazer o arroz. E a medida que a gente está usando para fazer essa galinhada é esse copo aqui.
É, gente, vai ser assim, agora vai ser em copo essa receita, hoje vai ser, porque é uma receita de vó, falei para vocês, da minha avó. Tradicional receita de vó é em copo, é assim mesmo. Copo, prato, xícara, aqui aparece de tudo. Então são 2 copos desse de arroz, 4 copos desse de caldo de frango. O óleo já esquentou, eu vou colocar meus 2 copos de arroz. E eu não lavei o arroz, porque eu não costumo lavar arroz, eu acho que não precisa. A gente vai refogar aqui um pouquinho, igualzinho você refoga arroz normal na sua casa. Quando ele começar a chiar, a gente vai colocar água. Mas antes disso, a gente vai colocar esse frango para ele se misturar com arroz e eles trocarem tempero. O arroz começou a chiar, eu venho com o caldo de frango bem quente. Aí você vem com a colher assim, ó, e vai dando uma apertadinha para garantir que todos os pedaços de frango estão para dentro do caldo. Eu escolhi uma panela bem grande, gente, porque o arroz ele vai duplicar de tamanho, então ele vai crescer aqui e aí. Se fizesse na pequena, ia ficar muito, muito cheio. Não ia rolar. Agora eu vou esperar dar uma fervidinha pra gente provar o sal e ver se eu preciso colocar um pouquinho mais de sal. Porque a gente só colocou o sal aquela hora no frango. E o arroz não tem sal ainda, mas pode ser que eu tenha passado um pouquinho sal no frango, né? Agora que ferveu, a gente vai provar o sal. Mais um pouquinho de sal. E eu fui buscar ali duas pimentinhas que eu vou colocar aqui em cima. Abaixa o fogo. Tampa a panela e espera os 20 minutinhos normais para um tanto de arroz desse ficar pronto, né? A galinhada é um prato que se come numa mesa com a família toda reunida, cachorro, papagaio, sobrinho, afilhado, todo mundo junto. Por isso eu fiz um final desse vídeo um pouco diferente. Essa é a mesa da minha família, comendo essa galinhada maravilhosa, logo depois da gente ter gravado esse vídeo aqui no canal. Muito obrigada por terem assistido. Espero que vocês tenham gostado dessa galinhada. E a receitinha tá lá no site, tricanacozinha.com.br. Fica à vontade. Se você ainda não está inscrito no canal, aproveita, clica aqui agora e se inscreve. Se você ficou com alguma dúvida, escreve aqui nos comentários, dá uma fuçada no meu Instagram, no meu Facebook, que sempre tem novidade por lá. Beijo, até a próxima!